Oi, Aí, boa noite. boa noite, Jair, querido. Tudo bem? Você está ouvindo bem? Eu tô, tá ótimo. Que bom. Que legal, Vivi. Bom, queria te agradecer muito, tá, por ter aceito participar da nossa live no Chico. Esse projeto surgiu, né, com as casas fechadas, né, e aí a gente pensou, pô, vamos chamar pessoas que possam trazer informações para a gente, né? E você, nossa amiga querida, a gente convidou você. Obrigado por ter aceito, tá? Eu que agradeço. Boa noite a todos. É uma gratidão e uma alegria imensa estar aqui. Me sinto privilegiada e honrada, né? Só tem gente bacana que você convida. Eu espero fazer jus ao convite. O desejo de contribuir é grande, partilhar um pouco, mas de verdade é uma alegria estar aqui. Muito obrigada. Bom, pessoal, a Vivi, ela é jornalista, tá? Educadora, palestrante, doutora em comunicação, né? E nossa amiga querida. Bom, Vivi, o nosso tema de hoje é o planeta Terra, tá? E aí, para a gente aproveitar o nosso tempo, eu fui ver uma palestra do André Trigueiro. E nessa palestra ele fala assim, ó: nosso planeta tem mais ou menos 4,7 bilhões de anos, né? Isso aí a gente já sabe. Nesse período, houve muitas transformações, mudanças climáticas. E aí, quando o André Trigueiro diz que há 4 anos, em um congresso mundial sobre ecologia, que o nosso planeta passou por 5 grandes extinções, cataclismas naturais. E hoje vivemos a sexta, mas com a diferença que essa está sendo causada pelo homem, sapiens, sapiens. O que ele quer dizer com isso aí, Vivi? Ele quer dizer que a gente tem pouco juízo, né? O André Trigueiro é uma figura muito importante para a gente no Espiritismo, um grande jornalista, e ele escreveu um livro sobre ecologia e espiritismo, e dentro desse estudo dele, do cenário dele, o apontamento dele é um princípio lógico, né? O planeta Terra é nossa casa, né? Esse é o princípio do conceito da ecologia. É a nossa casa, é o nosso lar, é o estudo de uma compreensão em outra perspectiva do nosso lar, né? Que é o planeta Terra e é o meio ambiente ao qual nos acolhe. Quando a gente para e observa que estamos vivendo um período de transição profundo, no planeta, a gente está acostumado a ouvir a transição planetária, né? Que é um movimento bonito de renovação e evolução, mas essa transformação que ele aponta é bastante preocupante, porque os ecologistas até colocam, os ambientalistas, que a gente vive um momento em que eles colocam uma preocupação em que o homem mudou tanto o planeta, interferiu tanto o planeta, que a gente está vivendo um processo antropocêntrico, que eles chamam. Quer dizer, o homem acha que o mundo e o planeta vivem em função dele, quando, na verdade, o Contrário. planeta vive por si. A gente está, assim, no último segundo do último minuto da prorrogação do jogo, a gente chegou, né? O planeta é muito antigo. E aí, o que acontece? O homem não tem consciência que esse é nosso lar, que os recursos são findáveis, e a gente se apropria e faz a vida contemporânea, especialmente desde o período industrial, um processo absurdo de não só consumo de recursos naturais desequilibrado, mas uma destruição dos recursos naturais. Então, a gente não tem percebido que a gente tem criado um processo de autodestruição da nossa casa. E aí, quando você pensa num ambiente em que você não tem alimento, você não tem água, você não tem equilíbrio ambiental, é inabitável, né? Ele mesmo aponta o André Trigueiro, que é uma grande referência para a gente, vale a pena assistir várias palestras dele nesse sentido, mas ele traz uma questão muito importante, que é: há estudos que apontam que as civilizações que eram muito avançadas entraram em extinção por conta de não material ou não elementos de sobrevivência, de subsistência, de Os recursos sustentação, como a naturais. água, por exemplo. Recursos naturais, a água, por exemplo. Água, por Então, é exemplo. muito sério Vivi, o que a gente está falando. inclusive,
já emendando nessa questão, né? Em 40 anos, por exemplo, nós dizimamos mais da metade dos animais selvagens do nosso planeta, né? 62% dos animais de água doce, né? E sem contar que destruímos 5 milhões de hectares, uma área equivalente aí a 5 milhões de campos de futebol por ano no nosso planeta. É muito Né? sério. É É muito muito sério. sério, né, Vivi? É muito sério. Né? A gente tem um lugar de equívoco, de consciência, vai, que é para mim, o grande X da questão. A gente entende a natureza como algo que está fora. E, na verdade, a gente faz parte da natureza, né? Essa sempre foi a minha relação com a natureza, o que me faz ter intimidade, afinidade com essa temática, é isso. Porque a gente é parte, a gente é mais um ser que pertence a esse grande sistema, que é um sistema. E ele vive numa lógica equilibrada e organizada. Então, tem um ser, uma espécie, que somos nós, que estamos desequilibrando completamente. Então, a gente não vê os outros seres como tão relevantes quanto nós. Os animais, as plantas, os minerais, a gente A não vê os outros. biodiversidade. A biodiversidade, a gente acha que é o nosso bel prazer, né? Até na Gênesis, Kardec fala que é um equívoco o homem pensar que o planeta foi preparado para ele, porque milhares de espécies existiram e existem antes da existência do homem. Então é um contrassenso, né? O homem chegou como mais uma espécie, Da né? Esse é o ponto. prepotência, né? Exatamente, É. exatamente. E você acha que a questão é cultural? Porque eu vejo assim, por exemplo, antes da gente só dar um exemplo para você, uma coisa que eu notei muito, que aconteceu principalmente no nosso país aqui. Na Copa do Mundo, eu via os japoneses ir assistir os jogos, sentados, tranquilos. Acabava o jogo, eles pegavam cada um, inclusive as crianças, tiravam um saquinho de dentro do bolso e iam recolher os lixos. Achei aquilo lindo, coisa mais. Poxa, como, né? Então é cultural, porque nós ali não fazemos isso. E aí, com essa pandemia, outra coisa que eu notei bem: não poderia, a gente não poderia estar indo à praia, tal, por causa do vírus. Primeiro final de semana que foi liberado a praia, você viu o estado que deixaram a praia. Então é cultural a questão? É cultural ou o que que é? Não entendo, o ser humano não enxergar, não conseguir ver isso aí. Eu entendo como duas questões, né? E foi até uma coisa que eu pensei muito durante a minha tese de doutorado, porque eu trabalhei com diversidade cultural. Em outro viés, né, de políticas públicas de comunicação, mas eu queria entender a diversidade cultural na estrutura capitalista. A gente vive um sistema econômico e social que não contempla a preservação da natureza, pelo contrário. É um sistema de geração de grande consumo de recursos naturais e geração de grandes resíduos que não são absorvidos pelo processo natural. Então, a gente tem uma estrutura social muito complicada, agravada a um sistema, a uma lógica cultural que a gente tem. E eu te falo que essa questão cultural que você me pergunta é muito forte, porque, por exemplo, vem de Holambra. Né? É pequena cidade, mas é a maior produtora de flores e plantas do Brasil, e é uma cidade onde tem muito verde. Então, assim, eu quando vim para Bauru em 2013, rapidamente eu comecei a me sentir angustiada. E eu ficava angustiada, eu falava, gente, tem alguma coisa errada aqui, tem alguma coisa errada. E eu demorei algum tempo para entender que a minha angústia era a falta de natureza, porque Holambra é super arborizada. Né? E é natural, eu desde pequenininha fui escoteira, estava sempre fazendo trilha com amigos que gostam do mato, da natureza. Então, assim, quando eu cheguei para Bauru, eu já senti um impacto cultural muito forte. Então, assim, a gente percebe que os nossos hábitos vêm de um reflexo de onde a gente vive, mas a gente não pode esquecer que quem faz o hábito, quem faz a cultura e quem faz a história somos nós. Então, a gente também pode mudar isso, né? Então, do mesmo jeito que a gente identifica, opa, isso não tá legal, eu posso fazer diferente. Eu posso ir à praia e não jogar lixo na praia,
né? Eu posso plantar árvore, eu posso mudar uma estrutura. E aí, até na estrutura e na lógica capitalista, a gente pode também criar hábitos de mudança. Então, quer dizer, ao invés de cada vez que eu compre água, eu compro uma garrafa nova, será que não vale a pena eu levar uma garrafa de água de casa e reaproveitar essa garrafa para não ficar gerando resíduo de plástico? Enfim, eu tenho problemas com embalagens, né? Eu fico angustiada com o tanto que eu gero de resíduo plástico, por exemplo. É shampoo, é desodorante. Aí eu fico olhando, eu falo, gente, mas para que um plástico tão grosso? Para que um metal tão grosso? Eu fico angustiada E a com isso, natureza porque. vai levar anos para absorver isso, É, né? sim. E mais do que é o desafio do absorver, do reciclar, o que nem absorve certos É, elementos, isso que a que gente não. nem tem ideia de quanto tempo leva, é o processo de construção desse material, que vira resíduo depois, que consome também muita água, muito recurso, muita energia. Então, quer dizer, você gasta muito recurso natural e gera muito resíduo para, sei lá, fazer um pote de shampoo, que quanto tempo leva aquele pote de shampoo para você usar? Eu fico agoniada, eu vejo a tampa do shampoo que tem a espessura do plástico, eu falo, gente, para que isso? Aí tem empresas agora que estão trabalhando numa outra perspectiva, né? Então você percebe que há uma necessidade de mudança e há um processo também de conscientização, e que isso é pouco contemplado, mas todos nós podemos fazer a diferença nesses hábitos e estruturas sociais, né? Ô, Vivi, mas é, ó, em 1972, né, em Estocolmo, na Suécia, teve a primeira Conferência Internacional do Meio Ambiente. Pô, isso já vai um bom tempo, né? Eu acredito que até 1972 o homem não tinha, assim, preocupação quase nenhuma, né, em preservar, em reciclar. E aí, quando surgiu a questão da camada de ozônio, tal, que estava prejudicando, aí os países, as grandes potências, resolveram, pô, a gente precisa cuidar da nossa natureza, porque, né, isso vai afetar futuramente nós, a nossa vida, né? Mas, assim, então foi decidido que 5 de junho era o Dia Mundial do Meio Ambiente. E você acha que de lá para cá houve grandes mudanças ou ainda a gente ainda está engatinhando nesse processo? De a gente se conscientizar da questão de cuidar da nossa casa, né? Vamos dizer assim, do nosso planeta. É legal a gente entender por que que essa data foi marcada em Estocolmo, né? Porque o que acontecia? Quando começa o período industrial, as pessoas começam a criar produtos de bens duráveis. Então, o carro durava 30 anos, ou o liquidificador durava 20 anos. Então, os bens, mesmo que fossem industrializados, eram duráveis. O sistema capitalista foi entendendo que, se ele fazia produtos de menor durabilidade, ele tinha maior lucro, porque a gente tinha que comprar mais vezes. E aí, gradativamente, a indústria começou a produzir uma quantidade absurda de material para consumo, e aí o meio ambiente começou a sofrer com isso. Então, por isso essa data é tão importante, porque eles identificam que nós temos que fazer alguma coisa, porque o caminho que estamos não é bom. E aí começa uma discussão consciente desse processo. E aí, por que que o André Trigueiro é tão rigoroso na fala dele, tão incisivo na fala dele quando ele aborda isso, né? Porque a gente está consciente do que a gente está fazendo. E aí sua pergunta é: melhoramos? Mudamos? Não, só pioramos. Porque o pior de tudo é o desenvolvimento, por exemplo, tecnológico. Além do pote de shampoo, do liquidificador que não dura nada, a gente, por exemplo, usa equipamentos que têm obsolescência programada. O celular é feito para durar 3 anos, só que o celular tem uma bateria, o computador tem uma bateria, a bateria mesmo, a pilinha que você usa, tudo isso é resíduo muito sério, Que né? prejudica o meio ambiente, Muito, né? muito. Então, assim, uma quantidade absurda de plásticos, de resíduos tóxicos, e que a gente não está se tocando disso. Então, quer dizer, a gente tem um equívoco de valor. Será que a gente precisa comprar o que a gente compra? E a gente acaba gerando esse hábito de consumo muito exacerbado. Aí tem as tendências de minimalismo, de melhorias, mas está muito aquém do que a gente está fazendo, né, Ivan? Eu acho o quê, né, Viviane? Claro, você está falando, mas assim, esse livro começa a questão do cada ano eles
É assim, por exemplo, eles já tinham um tera de giga de memória, mas eles não lançam um tera de giga de memória, eles vão lançando um giga de memória, daí passa um tempo, eles lançam 2 GB de memória, e aquele já fica obsoleto, a pessoa não quer mais, né? E isso vai, porque todo nesse material vem dentro, como nós estávamos falando dessas baterias que prejudicam e muito o meio ambiente, né? Vai ficando, onde que vai descartar isso? As pessoas não, na verdade, eles não educam essas pessoas, eles não falam, poucos falam, pegam aquela bateria e levam num lugar, entregam na loja, olha, eu comprei esse celular aqui, estou devolvendo a bateria aqui, né? Eles jogam em qualquer lugar, né? Aí contamina solo, contamina, né? Sim. E é É muito sério que a vai, desde, ganância. por exemplo, e dentro da doutrina a gente tem o princípio da lei da conservação. A lei da É muito conservação. interessante você ler a lei da conservação, porque tem todo um capítulo no livro dos Espíritos, né, que eles explicam o quanto é importante a gente conservar e a gente cuidar. Então, assim, a gente quando simplesmente descarta, eu sempre falo isso, isso eu falo há muito tempo. Não existe jogar fora porque não tem fora. Nem que você jogue Não para o existe espaço, fora, é. né? Não existe Mesmo que você fora. jogue fora do planeta, fica lá na órbita do planeta, não tem fora, né? Tudo fica resíduo para a gente, traz prejuízo. Então, assim, qual é a nossa lógica de conservação? Qual é a nossa lógica com esse sistema da gente cuidar da nossa própria casa? É como se a gente vivesse num espaço entulhado. É que a gente se livrou daquilo naquele instante. E aí a natureza, ela é muito perfeita e maravilhosa, mas ela tem uma dificuldade de resistência. Só que quando ela chega no limite de suportabilidade, aí vem as grandes transformações. E aí o ser humano de verdade vira uma formiguinha, né? Quando vem um tsunami, quando vem um furacão, quando vem um calor exacerbado, como a gente estava outro dia, quer dizer. Aí vem algo que para nos sucumbir é muito fácil e a gente não se dá conta O ser disso, humano é né? muito frágil, né? Ô, Vivi, Exatamente. falando no livro da Gênesis, né? Tá aqui, ó. De sorte que as nebulosas reagem sobre as nebulosas. Os sistemas reagem sobre os sistemas, como os planetas reagem sobre os planetas. Como os elementos de cada planeta reagem uns sobre os outros, assim sucessivamente até o átomo. É aquilo que você quis dizer aí, né? Nada é jogar fora. Ninguém joga fora. No universo está tudo ali conectado, né? E é exatamente isso. E é um desafio porque, assim, a gente se esquece daquilo que é mais bonito. Assim, a gente falar da gravidade da situação, eu acho que, assim, o André Figueiredo tem uma vasta, uma largueza de conhecimento, uma vasta generosidade de compartilhamento, assim, que é muito bacana, é muito alarmante, assusta, impacta a gente pensar o quão grave está a situação, porque ele lança o livro já muito preocupado, as palestras dele anos, nos últimos anos, muito preocupado, e agora está muito pior, muito pior. Só que o que que a gente faz para reverter, né? Esse é o ponto. O que que a gente faz para reverter? A gente tem que seguir, aí se temos a lei da conservação como um princípio para a gente se nortear, a gente tem que pensar também na proposta que a gente tem na essência maior da unicidade. A gente se esquece que a nossa origem enquanto espírito vem de um princípio do mineral, que depois vai lá, né, para um processo natural que leva milhares e milhares de anos para o vegetal, para depois chegar no animal, para depois chegar no animal. A gente esquece quando a gente olha uma pedra, tem uma essência de vida ali, a planta, né? O animal, o pet, tudo bem, a gente lembra, mas fora o pet a gente não lembra. Por Tanto que quê? Porque a gente não sabe dialogar, e aí a gente os esquece que dados ali é uma estão aqui, comunidade. né? Para te lembrar, metade, né, de animais selvagens do planeta já foi extinto, né? Pois é. É gravíssimo, e são seres vivos, são parte de uma evolução. Então, quando você pensa numa lógica em espírito, você não está matando simplesmente um animal, você está matando um espírito que um dia será como você. É um crime muito sério, né? E a gente
desqualifique. Então, quando a gente passa a olhar a natureza com o mesmo valor e reconhecimento, só que num lugar diferente de evolução que a gente está, a gente muda a relação com a natureza. Isso é uma coisa que eu te falo que eu sinto muito forte sempre isso, né? Aquela pedra, aquela planta, mesmo que eu não consiga ter o retorno de diálogo com ela, como eu tenho com um animal, por exemplo, o meu pet, ou alguém que é humano já está no hominal, você sente a energia da planta. Se você se abre de coração, você sente. E aí você começa a entender o valor da natureza de um outro lugar. Porque a natureza ela tem dois lugares. Ela tem o lugar da sobrevivência, que é fundamental e que é o que a gente está falando até esse instante. A outra consciência que a gente precisa adquirir da natureza, a nossa relação e o lugar que ela tem na nossa vida, como um ser que interage, contribui para a nossa felicidade também. Tem estudos que apontam isso, que você está num ambiente com natureza, você ir para fazer uma trilha, vai melhorando sua saúde mental e emocional. Por quê? Porque as plantas têm uma energia maravilhosa. A natureza é uma energia equilibrada. Enquanto a gente está numa estrutura urbana super desestruturada, porque a gente bagunça tudo, né? E aí tem até a nossa densidade de pensamento, a natureza é equilibrada, ela é serena. Então, nesse mundo caótico que a gente vive cada vez mais, a natureza é um refúgio de paz, de sanidade, de equilíbrio. Não é só porque a gente precisa dela para no sentido de, senão nós vamos morrer todo mundo, que é isso, né? A ecologia nos aponta isso, mas a gente tem ganhos maravilhosos do convívio com a natureza. Que a gente deve olhar ela numa outra perspectiva, com respeito, como parte da nossa casa. E o planeta tem, de certa forma, essa grande egrégora de consciência coletiva que forma toda essa energia, né? Então, isso é o que me traz esperança. Porque o ser humano, num dado momento, vai ter que se tocar do valor da natureza como parte dele. Ou, na Não, mas verdade, vai ser, né? Não tem jeito, né? é só que a gente está correndo o risco de ser tarde demais, né, Vivi? Sim, esse é o problema, Ivan. Inclusive o André fala tal que tem anos que os recursos naturais que foram assim mais ou menos programados para que durasse aquele ano, em agosto mais ou menos está acabando esses recursos em grandes lugares, né? A água, por exemplo, a água talvez uma professora minha me falou, queria comentar isso com você. Que seria mais fácil a Terceira Guerra Mundial sair por escassez de água. Países que não vão ter água, querem invadir países que têm água, que vão ter água ainda, mas que é um produto escasso, né? E cai nisso daí. O ser humano parece que ele não cuida da casa dele, do planeta onde ele vive. Sim, e E isso é mesmo com todos esses sério. alertas, né, Vivi? Sim, e é muito sério, vai, porque assim, o ser humano tem uma tendência de aprender ou no amor ou pela dor. E é natural que vá mais pela dor. Então, assim, a gente está começando a prestar atenção em água, porque algumas regiões você já tem começado a faltar água. Então, falta água pela seca, porque estão destruindo as matas, então gera. E é o princípio. Assim, eu falo que a gente é meio fora da realidade, porque você precisa das árvores para que elas gerem condições do clima gerar chuva. Sem chuva, não há como ter a manutenção da água doce, né? Dessas águas que são vitais para a gente, que são as captações que chegam à nossa casa. Então, a gente começa a prestar atenção nisso, mas é na falta, na escassez, no sofrimento, Na e dor. sim na dor. Então, assim, não precisa ser assim, mas a gente tem esse caminho como parece a única saída. E aí o André Trigueiro traz uma coisa muito importante na fala dele, que é um alerta muito sério, que ele diz o seguinte, que ele fez um estudo bastante amplo e ele fala que na condição em que se apresenta a transição planetária, viveremos num planeta, se assim recebermos, né? Ah, o carimbo, como diz ele, para passar, nós viveremos num planeta de regeneração moral e ético. E ético. E aí é muito legal, porque nas orientações da transição não se fala como vai estar o meio ambiente, por exemplo. Então a gente pode estar melhor ética e moralmente, viver uma escassez de água, uma seca absurda em termos de
dificuldades até de plantio, enfim, a gente não sabe o que a gente vai passar. Só que eu lhe falo, é agora, é o hoje. E é o que também me preocupa, porque a gente, a cultura brasileira, voltando para aquilo que você estava dizendo, ela tem um lugar em que a gente reage a acontecimentos. A gente não tem uma cultura preventiva. Espera A gente é uma acontecer cultura de para notar que tem um esperar acontecer. problema, né? Exatamente. Você vê que assim, eu vejo, acho que você vê também, no Rio de Janeiro, assim, mais lá, geralmente, dá aquela chuva, cai aquelas casas, aqueles morros, aí soterra um monte de casa, mas todo ano estão construindo lá, quer dizer, você não vê que ali não é um local e que pode, né, chover forte e desmoronar tudo, descer aqueles morros, e aí, né, e como é que a gente faz? As pessoas É, não, não, não... tem um desafio que não é só a pessoa não ter a consciência. Tem um desafio de que a pessoa não tem opção. Porque a gente vive num mundo que é mais grave, é desequilibrado. Então, quer dizer, enquanto alguns têm mansões, outros não têm nenhum espaço de terra e o único que lhe sobra é na zona de risco, Quanto né? poucos tenho muito, né? Muitos são obrigados a viver nesse risco, né, viver. É o que você falou, não é nem a questão de não saber, sabe que está correndo risco, mas não tem para onde ir, Não tem, né? não tem. E é muito triste, vai, porque quando pensa na natureza, o homem tem, apesar da consciência, da inteligência, do sentimento, na sua evolução espiritual, em teoria ser o ser do planeta Terra mais evoluído, eu sempre coloco isso em xeque. Porque a gente vive num ambiente altamente competitivo, de poder, dominação, de ganância. Quando você olha a natureza, ela tem competição, ela tem um lugar de ferir ou matar um outro ser, mas não é por ganância, é por sobrevivência, por manutenção do território para a sobrevivência da sua espécie. Então, assim, é outro lugar de consciência. E a natureza, ela é tão maravilhosa, eu sempre me inspiro nos passarinhos, porque os passarinhos, eu já ouvi isso, né? Do alto, que eu devo sempre me inspirar nos passarinhos, porque os passarinhos não têm muito lugar de estoque. Ele sai todo dia de manhã para construir a sua subsistência. Né? Então a natureza é muito disso. Por outro lado, eu vejo, por exemplo, quanto a natureza é abundante e generosa, coisa que não somos. Uma árvore frutífera que você tenha no teu quintal, ela é tão abundante quando ela está saudável, você não tem naquela circunstância de produção condição da tua família consumir tudo que aquela árvore produz. Então, quer dizer, ela é tão generosa que você precisa distribuir para outras pessoas, de tanto que ela produz. Então, a natureza, ela é equilibrada, generosa e abundante, ao contrário da gente, né? Que quer acumular e quer segurar e quer guardar e quer levar vantagem. Então, isso é uma coisa que a gente tem que aprender com a natureza. Eu Muito importante. concordo plenamente com você da questão de que a gente tem que aprender muito com a natureza. Inclusive, o animal, gente, olha os instintos dos animais, são muito mais apurados que o nosso, né? O animal, ele, então, o amor que ele te dá, né? Então, o homem é complicado a gente falar de natureza e ter que colocar o homem nesse contexto como o salvador da pátria, que é arriscado. É arriscado a gente jogar essa responsabilidade, porque o homem, eu vejo mais ganância, mais do que propriamente ele a casa para ele é a casa dele, não é ou a cidade ou o país. E vive em guerra com outros países. Eles não pensam num todo, né, Vivi? Eles pensam unicamente neles. Sim, isso é triste, sério, vai, porque assim, a gente vai desde os hábitos dentro de casa, com o nosso lixo, com o não hábito de reciclar, por exemplo, porque a reciclagem não é só um benefício para o meio ambiente. Quando você faz a reciclagem bem feita, isso vai para um grupo de pessoas que tem uma oportunidade ali de geração de recurso e renda, de sobrevivência e melhora da qualidade de vida. Então, quando você faz o mínimo esforço de pegar aquele
aquela embalagem de plástico, aquele potinho que você não usa mais, e põe para reciclar, e leva no ecoponto, ou põe no dia certo, que é o caminhão da reciclagem passa, você está ajudando toda uma manutenção do sistema também, de equilíbrio da natureza, mas também das pessoas. Dá para a gente falar assim, ah, vamos quebrar tudo, romper o capitalismo? Dá para a gente fazer isso? Não é nem a ideia. Só que a gente tem como viver nesse sistema e nessa lógica buscando formas mais saudáveis, né? Então, dá para a gente fazer isso. Então, são hábitos simples que fazem toda a diferença. A primeira é tomar consciência do valor e da importância da natureza para a gente. A gente precisa dela, ela é fundamental. Só que ela nos traz muita coisa boa. Né? Isso é muito importante, né? Então, eu tenho na natureza eu falo que a minha grande base de equilíbrio, sustentação é a natureza. É na natureza que eu me reequilibro energeticamente, é na natureza que eu converso, que eu recebo inspiração, que eu encontro paz, que eu descarrego as energias do estresse da vida. Tem coisa mais gostosa que pôr o pé na terra, e aí a ciência vai descobrindo a potência da natureza. Aquele Energeticamente pôr o pé contato, na né? terra. Pois é, Nossa. maravilhoso, né? Você poder pôr o pé na terra e ficar quietinho lá e soltar as energias. Nossa, isso traz uma paz imensa. Abraçar a árvore. Tem estudos que Delícia. começam a comprovar, né? Eu amo abraçar a árvore. Eu sou a louca que abraça. Essa troca de energia, né, Vivi? E troca mesmo, Ivair. É impressionante como troca. E a ciência tem começado a descobrir caminhos de ter comprovações dessa ela assim, ela tira a nossa energia, que está desequilibrada, densa, e ela nos nutre de uma energia renovadora. Então, além de te limpar, te recarrega. É sensacional o abraço a uma árvore, né? Então, assim, os orientais fazem isso centenas, se não milhares de anos, e é que a gente, que na nossa cultura a gente é ignorante, né? Então é muito legal quando a gente vê a beleza da natureza em outras perspectivas, né? E não só por uma questão de manutenção da estrutura do planeta, né? Ô, Vivi, eu não sei se você chegou a ver, se você conhece o Borisca, é um menino que ele alega que ele viveu em Marte 800 milhões de anos atrás e tal. Hoje ele é adolescente, ele foi até por bullying e tal, ele teve que estudar separado agora, porque as pessoas, por exemplo, com 4 anos ele desenhou o sistema solar todo, ele nomeou estrelas, coisas que não, possível ele não ele saber disso. E ele contou que Marte era um planeta evoluidíssimo, assim, que eles tinham uma evolução tecnológica avançadíssima. Porém, eles não tinham a evolução moral, né? Eles estavam nesse mesmo caminho que a Terra está indo. E acabou que o planeta, segundo ele, foi dizimado porque lá teve a guerra atômica. Então, eles destruíram o planeta. Os próprios, né, seres humanos daquele país seriam os martianos. Destruíram o planeta. E o homem, eu acho que tá, o ser humano, nós, terráqueos, estamos caminhando também, a passos largos. Se a gente não observar tudo que você está falando, tudo que as pessoas vêm chamando atenção, o André, essas pessoas que falam da natureza, da ecologia, onde a gente vai parar? Você acha que a gente vive mais 50 anos assim, nessa pegada, assim, nessa desenfreada? Então, o que eles dizem é que exatamente a transição planetária vai ser nesses próximos anos, pelo menos 30 anos, é que a natureza vai dar uma sacudida, né? É, Essa é Chico fala em a. É? 1957. Termina os Sim. Então, 300 anos ali, né? Então, e aí, Joana de Ângeles também traz, eu até tive a tarefa de fazer uma palestra dessa no Chico, né? Sobre a transição planetária. Então, assim, o que a gente vê? Cientificamente, a gente está no limite mesmo. Porque daqui a pouco começa a fazer diferença de uma maneira concreta o nível do mar. Essa é a primeira coisa. Então, a gente já está vendo que isso está acontecendo, derretimento das calotas polares e tal. Só que a gente tem outras coisas que estão preocupando muito. Você sabe o que não gera um prejuízo maior às queimadas da Amazônia? A Europa percebendo que a gente não tinha um cuidado tão atento, os países europeus não tinham um cuidado tão atento com a própria natureza do brasileiro, do Brasil, que é
fundamental para a manutenção do planeta todo, né? A Amazônia é onde se sustenta muito do equilíbrio planetário. Não é o Eles pulmão do mundo, começaram. mas, né? Sim, Não a é o pulmão, Europa, mas. alguns países orientais, eles começaram a fazer processos de replantio de árvores, fazendo cálculos e estudos com o desmatamento que vinha acontecendo nos últimos anos no Brasil. Com o desmatamento que a gente teve, pelo menos nos últimos 2 anos aí é uma coisa que não dá tempo da natureza se recuperar, Era. enquanto outro lugar que é milenar, ele está sendo devastado. Então, assim, os próximos 50 anos, honestamente, vai. Eu tenho muita preocupação. Eu acho que a gente vai viver momentos. A gente costuma ver aqueles filmes de apocalipse mesmo, da escassez, não sei o quê. Eu não duvido se a gente não mudar o comportamento. Só que não adianta a gente querer mudar o comportamento do político que está lá longe. Se cada um mudar o comportamento dentro de casa, né? É o pequeno hábito dentro de casa que vai reverberando e fazendo uma grande diferença no todo. Porque eu vejo muita gente dizendo assim: ah, mas o que que eu posso fazer? Você pode fazer muito. Você Então, já não vou parou para fazer só a reciclar parte, né, dentro Vivi? da sua casa? Pois é, se você faz reciclagem dentro de casa, você vai perceber quantos sacos de 100 litros você produz em um mês numa família. Você vai falar: meu, mas eu produzo tudo isso de resíduo? Porque não é lixo, é reciclável. Só nessa mudança de hábito, não jogar água fora, fechar a torneira na hora de escovar o dente, sabe, É isso que eu ia te pequenos. falar. Educar as crianças agora, nós já temos a maioria desses hábitos, né? Claro que eu faço, você faz, mas a gente sabe que muitos não fazem. Mas partir já educando as crianças, que ó, você vai escovar o dente, você não precisa ficar com a torneira aberta. Né? Já trazer essa consciência. E já vem vindo espíritos, já, com essa consciência. Mais fácil de percepção, né? De que realmente a natureza, se a gente não cuidar, Sim, né? mas eu te falo, Jair, que é mais fácil educar a criança que o adulto, porque a criança facilmente muda o hábito. Agora, o adulto tem dificuldade de mudar Isso o hábito. que A eu te vida inteira falei. você Mais difícil, né? jogou o negócio no mesmo lixo. Você vai demorar uns meses para mudar o hábito. Mesmo que você tenha consciência, esquece. Quando vê, já jogou. Então, assim, é tarefa muito mais do adulto do que da criança. Porque a criança, ela entendeu o processo, ela como hábito. Ah, né? Agora, o adulto é que é o desafio. O ser humano, você sabe, vai, que o ser humano, ele é tão inteligente. Se ele usar a inteligência dele nesse momento para falar: gente, vamos dar um sacode, vamos dar um jeito e resgatar as coisas da natureza e viver de uma maneira diferente. O minimalismo, por exemplo, é um movimento um pouco assim, né? De olhar para o consumo e falar: gente, vamos ressignificar as ecovilas, as construções de casas que são pensadas e todas estruturadas na preservação e no cuidado ambiental, né? Então a gente tem um monte de coisa boa que o ser humano pode fazer. Inteligente ele é para fazer coisas Olha, muito boas com a Vivi, natureza, pelo planeta. quando você vê que o país se preocupa com seus animais, com a sua natureza, com a sua biodiversidade, você vê na Holanda, eles construíram pontes em cima de estradas e fizeram como se fosse continuação dos barrancos dele, que era para os animais atravessarem ali. Você vê que, pô, que exemplos bonitos que a gente podia seguir, né? O tempo que eu trabalhei em Reginópolis, eu vinha por ali pela Marechal Rondon. Chegava em Avaí, eu pegava para nós. Gente, ali tem veado, tem onça, o lobo guará. A gente via tudo isso aí. Lebre. Então a gente pô, não preserva. A gente acha isso aqui. Muitos vão caçar para comer, preservar, né? É um É, ciclo incrível. você sabe, vai, que quando eu estava fazendo meu doutorado, eu ia no Jardim Botânico para espairecer um pouco e recarregar as baterias. E eu lembro que eu olhava para a natureza e pensava assim: como é que eles conseguem viver de maneira tão harmoniosa, na consciência que eles têm? E a gente, com a consciência que a gente tem, não é capaz de conviver de maneira harmoniosa. Isso estava um nó na minha cabeça, porque assim, para que você precisa matar o bicho se você não vai comer? Entende? Sim. Aí a gente até entende a necessidade do alimento, da sobrevivência, mas para que você vai matar se você não vai comer? Para pôr a cabeça na parede? Para
quê, né? Um Nossa, lugar de coisa. consciência muito equivocado, né, Ivaí? É coisa de espírito primata ainda. Acho que é aquelas coisas que não evoluem, porque não é possível a pessoa matar um bicho para pôr a cabeça na parede, gente, né? Acho que a gente já evoluiu. É que você falou, ainda existe. Esse que é o problema, né? Mas, em contrapartida, a gente está no mundo de provas e expiações com espíritos rebeldes que vieram da Revolução Francesa, vieram da Inquisição. Quer dizer, a gente tem essa dificuldade espiritual que a gente também tem que falar, pô, né? Agora, com a evolução, eu caio no que você falou. Eu imagino, mas eu, na minha opinião, tá? Que o planeta não vai mais ser desse tamanhão aqui, que ele é. Eu acho que muitos vai acontecer tanta coisa ainda aí, nessa transformação, e que fica aí América do Sul, América do Norte, África. Eu acredito que a Europa, sei, é minha opinião, porque, né, estamos caminhando a passos largos para nós mesmos, para a nossa extinção. Porque é que a gente sabe que não, a gente sabe da evolução, a gente sabe que a gente está caminhando para um planeta de regeneração. Mas é que você falou, que o André falou, tá? E a natureza vai? Nós vamos ter os recursos lá na frente? A gente não está fazendo nada por merecer? Né? Essa pandemia, um tapa na cara? Pô, tá aí, né? Veio e eu vi que as praias voltaram a ser limpas e a natureza começou de novo a revigorar. É uma lição, gente. Vamos ver, né? Se a gente consegue aprender agora. Você vê quantos animais que pareciam estar extintos reapareceram. O quanto a Apareceram. camada de ozônio do planeta, 2 meses que o planeta ficou mais parado, a camada de ozônio se recuperou. Eu honestamente, Vair, eu sou uma pessoa utópica mesmo. Eu prefiro acreditar e caminhar na utopia daquilo. O que é utopia? Aquilo que não vai se concretizar. Mas pelo Sonho, menos né? eu aprendi isso. Para que que serve a utopia? Porque a gente tem pelo menos um caminho certo, um norte, que a gente fala, bom, isso é um bom caminho, mesmo que a gente não chegue no ideal, que a utopia é o ideal. Eu sou meio utópica nesse sentido. Porque eu vejo a potência da regeneração da natureza. Ela é muito potente e ela é muito generosa. Então, se a gente Felizmente, né? muda os nossos hábitos e a gente gera consciência, eu quero muito te agradecer a oportunidade de estar falando aqui, porque pouco a gente fala sobre isso e pouco a gente fala no nosso espaço também de consciência, expansão de consciência e reforma íntima sobre isso. Né? Não estou falando nem da doutrina espírita, estou falando nós enquanto indivíduos. Né? Se Sim, a que gente faz parte, né, Vivi? Faz Se a gente parte. entende quanto a natureza é poderosa e rápida e efetiva, a gente contribui com ela, porque o pouco que a gente faz é muito para ela. Então, assim, eu vejo que a gente está exatamente no limite. Dá tempo? Dá. Mas a gente tem que fazer uma união, a gente tem que mover céus e terras para a gente poder fazer algo pelo bem coletivo e da humanidade do planeta. Mas deixa eu te perguntar uma coisa. Quando você vê, a gente conversa, a gente sabe dessa necessidade de estar falando sobre isso, mas aí você vê que veio por politicagem, por ganância, veio um navio e derramou óleo aqui no, nos rios para poluir. Mataram milhões de animais ali, de peixes. Gente, aí eu te falo, nós, cada um fazer a sua parte, eu faço a minha, você faz a sua. Mas aí vem isso aí por politicagem, né? Atacar justamente a natureza, né, Vivi? Como é que você vem derrubar óleo e aquilo vai fazer um mal e aquilo para a natureza se recuperar daquilo? Vai anos, gente. Pois é, Aí você vai sabe. pôr fogo na mata. Pois é, pois é. E aí, Vair, eu te digo que assim, tem dois caminhos de esperança, né? Nisso, concretamente. Primeiro caminho de esperança é que quem não está numa evolução moral e ética não vai ficar nesse planeta. A gente já está sabendo disso, que é a É. transição para isso. É o filtro, criatura. Ou você tome prumo, ou aqui não vai ficar. Então, eu acredito que a tendência do que acontece pós-transição vai ser muito boa. Esse tipo de comportamento que a gente tem agora tem uma tendência a não se repetir tanto pela evolução ética e moral. Eu tenho esperança disso. O outro ponto muito importante que a gente tem que entender é que é inevitável
Quem a gente elege reflete na nossa realidade social. Então, a gente tem que de verdade pensar, quando a gente vai escolher um candidato, o que que ele tem como proposta ambiental? O que que ele tem proposta em termos de educação, de cuidado com a nossa estrutura do meio ambiente? Então, quer dizer, quando a gente tem uma gestão, porque na verdade o político ele é um grande gestor. Ele gere e nos representa, inclusive, nas ações de fiscalização, de manutenção e preservação do planeta. Mas aí, Quantos Vivi. de nós lê? Quantos de nós lê a proposta do governo de um candidato? Seja ele qual instância for. Mas Poucos. mais do que isso, Ivair, a gente tem que também fazer uma limpa ética e moral e parar de eleger aqueles que estão há tanto tempo fazendo nada, porque a gente continua reelegendo. Né? A gente Até ajuda. Pois é, porque, Vivi, aqueles tem que caminhões mudar. cheios de madeira que saem da Amazônia. Sim. É tudo eles estão envolvidos, né? E aí a gente fala, cadê a nossa esperança, meu pai? Porque se eles que estão ali para defender a natureza, para proteger, eles que estão envolvidos. Pois é. Eu li, eu não lembro onde foi da doutrina, uns meses atrás, que explicava assim. A gente vive um momento da transição, não sei nem se não foi o Divaldo quem falou, que o que há de mais desafiador vem à tona para a gente olhar. Estava tudo muito sombreado, muito escondido. A gente sabia, mas era. Agora vem à tona de verdade. A gente olha com lucidez para tudo que está acontecendo. Não tem mais máscara, não tem mais véu. Então, na transição planetária, é preciso que a gente olhe com consciência tudo que é, tudo que está. Então, às vezes, você tem que chegar no limite da dor para entender, para poder ressignificar. Né? Então, eu acho que é um pouco desse momento que a gente está entrando, Ivair, e eu acho que a gente está entrando. Né? Nisso eu fico preocupado, porque acho que está começando. Eu vejo assim, eu vejo já começou tudo errado, porque enquanto se tinha os índios cuidavam da natureza, eles preservavam a natureza, remédios, tudo da natureza. Eles eram aqui, em vez de copiar com os índios, eles queriam escravizar os índios. Então você vê que não se tinha preocupação nenhuma com o meio ambiente. Na verdade, acho que eles não tinham nem consciência de que esses recursos eram escassos, não sei se tinham ou não, né? Agora que surgiu, claro, a evolução também, a gente vai evoluindo, vai, e as coisas vão, nesse vai aparecendo. E aí a gente sabe agora que a gente está no limite da situação, né, Vivi? E que se nós não tomarmos agora atitude, o que que vai ser da gente daqui 30, 40, 50 anos, né? Sim. É agora, Ivair, o ponto. É agora o momento. É assim que eu vejo. É agora o momento de tomada de consciência. É agora a gente ter coragem de ir para um espaço de natureza e olhar para aquilo e dizer assim: isso é importante para minha vida. Isso não é mais alguma coisa como ter um carro que eu jogo fora ou eu vendo se ele está obsoleto. Isso faz parte de quem eu sou. Porque a gente se esquece disso. Nós somos parte. Fazemos Fazemos parte do nosso. parte, sim. Né? Fazemos parte. E aí é bonito quando a gente vai para esse lugar de consciência, porque a gente tem outro lugar de respeito e diálogo. Eu acho que nesse momento a gente pode construir isso, porque a própria doutrina nos explica onde estão esses espaços e essas questões que são tão importantes, né? Então eu vejo a doutrina como uma grande mestra nesse sentido, né? Era, e temos que acreditar que os bons são em maior número que os. A Lígia está perguntando, né? Nós temos que acreditar que os bons em maior número dos que os que não são bons. É o Com que a gente tem que certeza. acreditar, né? A gente precisa realmente acreditar, porque isso depende do futuro do planeta Terra, gente. É, a natureza é que vai. Como é que você vai viver sem água daqui, né? Você não agora não cuidar. Nós vamos viver sem se construir prédio em tudo que é lugar, vou derrubando todas as áreas para construir prédio. Como que o ser humano vai viver? Não vai viver, né? E eu posso te dizer, Vair, eu sou jornalista. Já trabalhei na imprensa, sou professora de curso de jornalismo. Posso te dizer que o cenário não é tão ruim quanto pintado, em termos de pessoas boas, como a Lígia disse. É que a imprensa tem uma tendência a noticiar mais aquilo que é ruim
do que o que é bom, porque dá mais audiência, porque vende mais. Então, as boas ações, as transformações positivas, as realizações boas que o ser humano vem fazendo, elas não dão tanta repercussão, porque é um princípio do ser humano. A gente tem uma tendência natural a prestar mais atenção naquilo que é instintivamente ameaçador. Por isso que é tanta notícia ruim, não notícia boa. Então, a gente tem uma tendência a achar que o mundo é o que a mídia nos mostra, mas não é só. Então, tem muita coisa boa sendo feita. E eu acredito também no ser humano, que eu vejo muita ignorância, não consciência e não uma coletividade efetiva de mau caráter. Sabe aquela coisa do mau caráter que faz eu vou destruir mesmo, eu vou queimar mesmo, ou pouco evoluir, né? Mas é a questão da não consciência. Então, quando a gente toma consciência, muda o lugar, né? Muda o nosso lugar de fala. Vivi, uma pergunta aqui. O Luciano está perguntando. Lulu, Luciano. Quando formos embora, qual a parte da nossa história que nos mostrará a preservação e qual nos mostrará a degradação? Olha, é uma pergunta complexa, hein? Quando O que eu posso dizer? formos embora. Eu acho que quando a gente partir, essa é uma pergunta que nos gera reflexão do legado que a gente vai deixar. Então, como que a gente pode ter essa métrica, né? O que que vai mostrar? Eu acho que quando a gente chegar do outro lado, a gente vai ter a lembrança de como estava aqui quando chegou e como a gente deixou, né? Então, eu não tenho essa resposta pronta, mas eu acredito que na rotina e na qualidade de vida da gente, a gente vai tendo essas percepções. O planeta mais quente, menos água, menos escassez de alimento em muitas regiões do planeta. Brasil é um privilégio, né? Mas é muita escassez. Então, eu acho que essa métrica a gente pode observar. E não só quando a gente foi embora agora e vai. De década a década, a gente pode ir observando. Há 10 anos atrás, a gente não tinha essa situação que a gente está agora, Não, de muitas coisas no eu planeta, acho que a né? degradação a gente já tomou consciência de que a gente estamos já degradando, até passamos já do limite aceitável, né? Sim. E agora é hora de preservar, é tentar recuperar, né? Com certeza. Com certeza. Porque você vê, a água é escassa, esses produtos, esses recursos naturais, se a gente não cuidar, a gente vai perder, Vivi. Isso falam os meio, né, as pessoas que cuidam do meio ambiente, fazem palestra e tal, é fato de que se a gente não tomar uma consciência, mudar conceitos, né, cultura, ensinar crianças, e a gente vai sofrer as consequências, né? Vai, vai, não tem jeito. E Até no quando nosso cai consciente, a gente tem que tomar cuidado, né? Naquela questão que eu te falei, né, que o André fala dos cinco, né, dos cinco cataclismas que teve no planeta, né, a gente está indo para o sexto e nós estamos provocando. Só que os outros cinco foram naturais. Esse não, esse o homem está provocando. É aquela história, o planeta reage. Chega uma hora que Com ele certeza. vai. É, porque Bum, assim, né? ele tem um ciclo natural de evolução e de sobrevivência. Então, assim, tem gente que acha que o planeta está se revoltando, mas não é uma revolta. Não. Você derrete todo o gelo do mar, né? Todo o gelo que está lá nas calotas polares, a água vai para o mar. A água aumenta o nível, vai invadir a Terra, é um princípio, né? Não, não é que ele está se revoltando, é que é natural, ele se adapta, ele vai se transformando e se adaptando. Só que o que acontece nessas evoluções? E aí a Gênesis mostra isso muito bem. Na transformação e adaptação dele, ele se adapta, mas não há garantia de que o ser vivo que esteja ali continue vivo. Ô, Nenhuma Vivi, garantia, por sinal, né? Nenhuma. e isso influencia no sistema, Com né? certeza. Não é só nossa casa, nossa terra, nosso planeta. É o sistema solar, né? Sim. Então, eu acredito que aí está a preocupação não só nossa, deles lá de fora também, né? Sim. A gente tem que pensar que a gente também não está fora do sistema solar. E a gente também não está fora do universo.
Dependendo do que a gente faz com o nosso próprio planeta, e aí até o Chico tem essas histórias e esses depoimentos e várias outras manifestações de que quando a gente teve uma data limite, foi também por isso, porque a gente estava inventando armas nucleares de destruição do planeta que repercutiria não só no planeta Terra, mas em toda a estrutura do sistema solar em que Toda a a gente está. estrutura. Então, quer dizer, a nossa responsabilidade das nossas condutas, a gente esquece um pouco disso. E aí, por isso, essa lógica tão antropocentrismo, colocar o indivíduo no centro de tudo, o ser humano, né, a gente. E, na verdade, não é assim. Então, a gente acha que dane-se o outro, dane-se o resto, Nós não só somos pode ser. parte do grande processo, não o processo, né? Sim, É que com nem eu te certeza. falo. Quando eu fiz a live com o Carlos, a gente, eu até falei, eu perguntei isso para ele, eu falei, Carlos, na Gênesis está escrito que a transformação de proliferação para regeneração e regeneração começou em 1857, 1757. E os espíritos que lá ditaram a Gênesis, que demoraria 300 anos. Nós estamos em 2020, acabaria em 2057, então, pelos 300 anos. Falei, Carlos, você acha que é possível o que não foi feito em 270 anos ser feito em 30 anos? Aí falou, não, mas aí vai ser a parte do planeta em umbrais espirituais que vai estar fazendo essa limpeza. Mas o ser humano atingir a evolução e chegar nesse patamar de regeneração, ainda vai mais uns 100 anos. Não tem como em 20 anos, em 30 anos você. Eu não vejo perspectiva disso, não. Você vê? Ah, eu acho que a gente está num ponto que a virada de consciência do ser humano é mais lenta do que a natureza suporta. Porque a É natureza isso que eu suporta. pensei. Eu acho que a gente vai chegar naquele planeta de regeneração que a gente sonha. Sabe aquela foto do paraíso? A gente sonha assim, né? Aquela foto do paraíso, tudo lindo, os passarinhos, as árvores, as flores. A gente tem essa percepção. Acho que a gente vai chegar. Só que eu acho que a gente vai passar por um processo e vai necessariamente. Que a nossa consciência vai ser mais lenta do que a natureza pode suportar. E aí, você acha Então, que vai ser na dor? olha, a gente tem tudo, Vai ser na. tudo, há centenas e milhares de anos de opção em fazer pelo amor. Mas onde que a gente evolui de fato? Na É dor, né? um princípio de como o Kardec faz a sua ciência, pela observação. Experimentação. Observando a história do ser humano, como é que ele muda e evolui? É na dor. As grandes evoluções e transformações da humanidade, em termos de políticas mesmo, públicas, estruturas, organização, desenvolvimento da ONU, dos direitos humanos, né, das Nações Unidas, todas essas, né, Tratados. todos esses desenvolvimentos bonitos que você vê de consciência do ser humano. Vieram depois de grandes tragédias. Então, eu acho que a gente tem um caminho muito, muito forte nesse sentido, né? De que provavelmente vai ser pela dor, não vai ser pelo amor, não. E é triste, porque não precisa ser, né, Ivaí? A É gente tem caminho complicado, né, da Vivi? dor, do amor e da consciência. Dá tempo da gente fazer pelo caminho da consciência, porque pelo amor eu acho que a gente ainda não chegou nisso. Mas o caminho da consciência dá para alcançar. Agora, pelo que eu vejo, a gente tem grandes chances de ir pelo caminho da dor, né? É, infelizmente, né? A gente, o ser humano chegou no limite, e eu acho que se a gente não se atentar para a natureza, para o meio ambiente, né? Eu acho que a gente vai sofrer as duras penas, viu, Vivi? Sim. Infelizmente. Vivi? Sim, tem uma. Oi, Não, chegou pode nosso tempo? falar. É, eu ia. Não, eu queria. Eu Pode queria falar só depois. fazer uma colocação da questão 705, né, do Livro dos Espíritos. É muito legal porque o Kardec pergunta assim, queria até ler isso, que é bem legal. Ele fala assim, por que a Terra não produz sempre bastante para fornecer o necessário ao homem? Né? Como fala assim, por que que a natureza não supre tudo aquilo que a gente precisa? Por que que ela não se resolve nas suas demandas? E aí os espíritos respondem, é que o homem a negligencia, o ingrato.
É, todavia, uma excelente mãe. Frequentemente, também, ela acusa a natureza que resulta de sua imperícia ou de sua imprevidência. A terra produziria sempre o necessário se o homem soubesse se contentar. Se ela não basta a todas as necessidades, é porque o homem emprega o supérfluo que o poderia ser dado ao necessário. E aí ele dá um exemplo e no final ele diz: em verdade, eu vou-lhe dizer, não é a natureza que é imprevidente, mas o homem que não sabe se regrar. Então ele dá a resposta para a gente tem que pôr regra, tem que ter consciência e tem que consumir o que é necessário, que a natureza é capaz. Eu acho que a resposta do que a gente busca está aqui. Dá Isso para em fazer com 1857. a Nós natureza. estamos em 2020, né? Quer dizer, Kardec já se preocupava com essa questão. Por isso que ele perguntou. Os espíritos foram, direto e falaram. A natureza dá, sim. O problema é. Bom, Vivi, eu vou pedir para você, então, fechar. Né? Te agradeço muito, muito, muito mesmo, tá? Ter aceito o convite. Eu sei da sua correria, né? Não é fácil. A gente está nessa essa pandemia, ainda mais o pessoal da educação está tendo dificuldade, porque está tendo que fazer tudo online e é complicado. Não é um aluno, são vários e tudo cai em cima do professor. Ah, então, né? Mas obrigado por você ter separado esse tempo para a gente, tá? E que legal. Eu fiquei muito feliz quando você aceitou. E obrigado em nome dos diretores da nossa casa, né, dos frequentadores, dos trabalhadores, tá bom? E que você é uma querida nossa. E obrigado. Eu que agradeço, queria dizer de coração, assim, que Bauru, para mim, é uma terra árida, é uma terra de muitos desafios para mim. E o Chico é um lugar de acolhida, é um pouco desse lugar que eu encontro paz na natureza. Então, eu queria agradecer pela oportunidade de falar e dizer para os bauruenses, né, para os frequentadores do Chico e para qualquer pessoa que esteja ouvindo aí, porque a internet tem essa mágica de não ter barreiras territoriais e geográficas, que a gente faça pequenas mudanças dentro da nossa vida. Então, assim, eu, por exemplo, moro numa casa que não tem terra, então eu plantei uma árvore num vaso. Então, eu tento de alguma forma estar perto da natureza por mim, mas eu sei que essa pequena atitude faz diferença no tudo. Então, a gente pode fazer pequenas coisas e que a gente não se esqueça disso, né? De criar essa, reconstruir, não é criar, porque a gente tem isso na nossa essência. A gente reconstruir, né, esse lugar de amor. Joana de Ângeles coloca Jesus Cristo como uma figura muito importante dessa relação de defesa da natureza. Natureza. Eu sempre digo isso. Jesus fala: amai o próximo como a ti mesmo. O próximo também são esses seres da natureza, né, que não estão no mesmo grau de evolução que a gente, talvez estejam até melhores, mas que são também seres vivos. E eu sempre lembro, quando Jesus estava na maior aflição, ele foi para o Monte das Oliveiras, ele foi na natureza encontrar seu equilíbrio e centramento para enfrentar o desafio. Então, a gente não Mesmo. pode esquecer desse valor, né? Então, agradeço demais pela oportunidade, por dizer algo numa perspectiva que é não tão comum da doutrina para a natureza, que eu amo, mas é uma temática que eu sou apaixonada. Então, muito, muito obrigada, Ivair, ao Chico, aos diretores, a todo mundo por esse projeto maravilhoso e pela oportunidade de estar. Sucesso sempre. Obrigado. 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 Você que é uma querida nossa e vamos deixar exemplos, né, para as outras gerações. A gente precisa começar, né? Vamos começar, plantar, vamos, não vamos descartar, né? Vamos reciclar, cuidar do nosso meio ambiente, né? Que isso é importante. Isso aí está o nosso futuro, né? O futuro das outras gerações que virão, né? Então, é isso aí. Vivi, valeu, obrigado. Obrigada. Tchau. Tchau.